Nossa mira com o ministro Eman, largo vai, tá viaja, tá vai United Nations, para assim é hora na anseia tira um speech, ou se não firma documento na maneira que eta bisa na nome de reino. E essa aqui tour em conexão com a parte verde, caminho que quer bem de mundo com Aruba, tá um showcase para mundo, caminho com o projeto na verde, tá mira luz de dia. E realidade, tá? Com essa aqui não tem verdade, é tá um simples farsa. Para Kiko, passou o aqui na Aruba. O caminha com nossa pará, Kiko não vai destinar terreno aqui. O ac na Eagle Beach, caminha com tem betão. Caminha não está trajando edifício dentro do qual está Santo Blanco. Santo Blanco que está algo que nota está tur caminha no mundo. Tem essa aqui. E aqui nós temos. E bota mira que nós não está conservando. O acon não está laguele, vai perder. Trajando com betão dentro. Wakbu Bali Plus, um ecossistema único no nosso país, com hopi parca, hopi besa, hopi de nos mês aqui na Aruba, nossa é valor que o Bali Plus aqui tem. E essa aqui tá vai perder cada vez. Wak, por exemplo, caminha com o Botawako não quer cambiar lei para fazer o Urirama possível. Caminha com o lugar na verde, não quer cambiar o destino. Mira na cero cristal, o que está passando? Como não está quebra essa aqui? O Green Corridor, que está suposto que está uma carretera verde, caminha bota o ar como não está quebrando a natureza. Quanto mangrove na quebra, quanto mata na banda de caminha, que tem anos para pôr a crescer biracina, o ar como não está guardando quebra. Mas, senhores, o ar nos dump. A Iera Atrobe, Ruma Preto Tassali Fernan, esse não tem roupa dia sem passe não, mas tem que bailar com grande e cero a beira de sushi, caminha com não está trajando de um formato ao outro, de um pirâmide, para sobre assim na grande etá. Um solução nunca o governo aqui quer bem com ele, pero sim, na maneira que não assinta, não arranca o bloco de um projeto que está em não, então larga e coisa aqui vai para sua conta. Tudo isso aqui tem consequência não somente para a flora e fauna de nosso país, não somente o qual nossa vaca ribateira, pero também o qual está baiden la má. Então, essa aqui está nos Aruba, que em vez de nos conservar, para assim, esse não que vem visitar-nos de verdade, mira, e beleza que nos tem, nós também mira que um governo está aqui não a percurar, nem pelo mínimo qual está uma lei de meio ambiente.